de presa. E no experimento 522, como um filhote de triceratops sobrevive? Até agora, comemos muita grama, nadamos no lago e agora vamos voltar pro ninho. Pelo menos eu espero. Eu nunca vi um... Oh. Ei, o que tá acontecendo aí? Saúde. Mas, por que a gente parou? Raptor! Ele é muito pequeno pra enfrentar a mamãe Triceratops. Mas não é tão pequeno pra pegar um filhote de Triceratops. O que a gente vai fazer? Boa ideia, mamãe Triceratops. Calma, filhotes! O melhor lugar pra escapar de um Oi-Raptor é embaixo de um Triceratops adulto. Viu? Ele foi embora. Você tá a salvo agora, bebê. Quer brincar comigo? Continuando de no experimento 522. Pra proteger os filhotes, a mamãe Triceratops se coloca sobre eles. O Abertossauro! Ele quer que a gente se espalhe, correndo em várias direções. Calma, bebê, vai dar tudo certo, tá? Eu prometo! Protegeu bem, mamãe Dino! Agora eu vou contar tudo pra minha mãe. Mãe! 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 Espera, Dana! Deixa eu terminar a página. Essa página é grande? Você comeu grama de novo, filha? Sim. Foi pra uma pesquisa. Você nunca vai adivinhar o que eu vi. É pra adivinhar, mãe. Ah, um T-Rex? Não, mas era um membro menor da família dele. Aquele giga? O giganotossauro? Não. Eu disse que era pequeno. O giga é maior e não é da família do T-Rex. Oh, de onde você surgiu? Ah, esse era o nosso almoço. E cadê a sua coleira? É tão bonitinho. E tá morrendo de fome. É, isso não foi legal. Tranquilo, mãe. Esse lado tá bom. Ai, me desculpa. Ele me deu um baile. Ele faz tudo pra fugir da coleira. Oi, Kai. Ele é seu? Eu queria tanto um cachorro. Mais ou menos. Como assim ele é seu mais ou menos? Ah, é que o Nixon é meu amigo temporário. Como assim temporário? Eu fico tomando conta até encontrarem uma família definitiva pra ele. E por que não quer ser a família definitiva dele? Ah, um dia eu ainda vou ter um cachorro, mas agora, com a faculdade, eu ajudo no que eu posso. Mas você não fica triste quando devolve ele? Um pouquinho. Eu vou ficar feliz mesmo quando achar uma família que ame ele pra sempre. Eu já tô amando ele. Dana, você não ia me contar o que viu? Eu vi como filhotes de Triceratops sobrevivem. Que legal! Mas deu medo! Ser um bebê dinossauro não é fácil. Primeiro, um Oi-Raptor veio atrás da gente. Esse aqui. Mas a mãe protegeu eles com o corpo dela. Parece uma boa mãe. Ah, é sim. Mas aí um Abertossauro veio atrás da gente. Esse aqui. E o que a mãe fez dessa vez? Encarou ele e bateu nele com aquele seu enorme escudo do crânio. Aí os filhotes escaparam e ela fugiu com o Abertossauro atrás dela. Alguns pássaros atraem os predadores pra longe dos ninhos pra proteger os filhotes. Então você acha que como os pássaros descendem dos dinossauros, os dinossauros faziam a mesma coisa? É, essa é minha teoria. Gostei da sua teoria. Eu também. O Nixon também. Mas como a mamãe dinossauro podia achar os filhotes depois que eles fugiam? Acho que ela voltava e chamava por eles, depois de ter certeza que os predadores tinham ido embora. Eu preciso ir lá provar a sua teoria. Posso levar o Nixon comigo? Claro, mas cuidado com ele, que ele pode ser bem bagunceiro. E não deixe ele virar lanche de um berrossauro. Albertossauro! Não se preocupa, Kai. O Nixon vai ficar bem comigo. Ótimo. Vamos lá, Nixon. Vamos achar aqueles filhotes de Triceratops. Ah, me dá uma mordida desse sanduíche. Bebês Triceratops! Sou eu, a sua irmã Triceratops. O Abertossauro já foi, já podem voltar agora. Nada. Acho que a mamãe acertou.
A mãe Triceratops já deve ter vindo chamar eles. Mas talvez nem todos. Sabe de onde está vindo esse som, Nixon? Oi, bebê. Tudo bem. Eu não prometi que ia dar tudo certo. Tudo bem, bebê. Esse é o Nixon. Também é seu amigo. Nixon, esse é o... Deixa eu inventar um nome pra você. Eu vou te chamar de... Espirro. Porque você tá sempre espirrando. Não tô vendo sua mãe e nem seus irmãos. Devem ter voltado pro ninho. Vamos lá ver. Você lembra onde ele tá, Espirro? É... Atim pra lá. Vem, Nixon. O seu ninho é junto de uma cachoeira? Que sorte, Espirro. Mas eu não tô vendo a sua mãe nem seus irmãos por aqui. Por que você não espera pela sua família enquanto eu levo o Nixon de volta pra cá? Eu volto pra ver você. Ai, tá adormecendo. Teve um dia puxado, né, bebê? Bons dinossonhos, Espirro. Vem, Nixon, vamos lá. Nixon, vem! Vem, Nixon! O que deu em você? Ah, então um dia a gente vai ter amigos e ajudantes robôs? Nixon. O Nixon achou um bebê Triceratops que ficou perdido da família quando fugimos do Albertossauro. Eu chamei ele de Espirro, porque ele vive espirrando. Ele é lindo! Ele tá aqui agora? Não. A gente levou ele pro ninho, pra esperar a mãe dele voltar. Dana, a mãe dele pode não voltar. Alguns pássaros abandonam os ninhos se há predadores perto. Ah. O quê? É, se o ninho não for mais seguro. Eu tenho que avisar o Espirro. Vem comigo, Nixon. Peraí, Dana, não vai longe. Tá quase na hora do almoço. Tá bom. Faz alguma coisa pro Espirro também. Por favor. Vem, Nixon. O que um Triceratops come? Grama? Escutou. Ele escutou sim. O que vamos fazer? Ah, não! Ele escapou da coleira de novo! Nixon, volta aqui! O Nixon salvou a gente distraindo o Albertossauro.
Eu sei, Espirro. Também tô preocupada. E eu prometi pra Kai que não ia deixar o Nixon virar lanche. Ele salvou a gente. É a minha vez de salvar ele. Você fica aí, Espirro. Eu vou. Assim que salvar o Nixon, eu levo você pro ninho. Eu prometo. Oi, mãe. Papai deixa essa não. Oi, Sarah. Oi, amor. Ah, você viu a sua irmã por aí? Já tá quase na hora do almoço. Não. Quer que eu vá procurar ela? Quer saber? Eu vou. Fica aqui fazendo companhia pra Kai. O que você tá fazendo? Catando grama pro piquenique do Triceratops. Legal. De Abertossauro. Ah, e a mãe deles? O que ela tá fazendo? Nixon, acho que ela quer que a gente seja o almoço dos bebês. O que vamos fazer? Estão chegando perto. Pensa, Dina, pensa. Nixon, fica... aqui. É hora do Albertossauro. Quá, quá, quá. Oi, bebês Albertossauros. Quem tá com fome? Que delícia. Ai, que fome. Calma, Nixon. Os bebês dinossauro gostam de disputar comida. E a sorte é sua que eu gosto de vencer. Tá tudo bem, Nixon. Minha toca! Oi, mamãe Albertossauro. Acho que agora você descobriu que eu não sou um dos seus filhotes. Isso não é bom! Espirro, eu disse pra você esperar embaixo daquela árvore. Espirro tá distraindo a mamãe Albertossauro. Nixon, vamos. Ah! Corre, Espirro! Será que também são bons? Iguais aos elefantes? Eu acho que não. Mamute de um lado, o Albertossauro do outro, presas ou dentes. Pensa, Dina, pensa. Também!
chamando. Os mamutes estão desafiando o Albertossauro. Boa, mamute! Ah, aquele Beto é muito rápido, tem dentes afiados. Cuidado, mamutes! Cuidado! Isso! O Albertossauro desistiu! Foi incrível, mamutes! Valeu! Eu adoraria ficar, mas preciso levar o espirro para a sua... família definitiva? Acho que você não vem com a gente, né, espirro? Também vou me sentir saudade, espirro. Dino Experimento 522. Um filhote de Triceratops sobrevive ficando com a sua mãe ou achando outra criatura pré-histórica que o adote. Tchau, espirro. Tchau, mamutes. Diz tchau, Nixon. Achei você. Mãe, que bom que é você. Pensei que fosse um carnívoro. Onde você tava, Nanica? História longa. Te conto no almoço. Nós dois estamos famintos. Vem! Aí, o Nixon salvou a gente atraindo o Albertossauro pra longe, mas depois salvei ele de dois bebês Albertossauros. Aí, o bebê Triceratops salvou nós dois nas ossadas. E aí, achamos dois mamutes que adotaram o bebê Triceratops, formando uma família. Ah... então a gente não vai mais precisar de grama. Quem é o bom cachorro? É você, você sim! Ele é um bom cachorro, com certeza. E foi por isso que eu pensei que a gente podia ficar com ele. É! O quê? Não! Ah. É uma decisão importante, Dana. Eu sei, mas como os mamutes se tornaram a família definitiva do Espirro, podemos ser a família definitiva do Nixon. Ô, Nanica, mas... não acham legal que tipos diferentes de animais se adotem? É claro que sim, só que... E não acham que o Nixon merece ficar numa família que o ame? Nós vamos amar muito ele. É, vamos sim. Muito mesmo. Olha a carinha dele. Tá, nós ainda não dissemos que sim. Vão ter que dar comida. A gente vai. E levar pra passear. A gente vai. E catar o cocô dele, hein? A Dana vai. A gente vai. Tá bem. Vamos ter um cachorro. Legal! Valeu, meu pai! Que notícia maravilhosa! Nixon! Nixon! Aí, tá vendo? Já começou a confusão. Nixon, volta aqui! Nixon!